Populares chamaram os bombeiros após perceberem que Vidal Júnior Blote teria caído da ponte entre os municípios de Boa Esperança do Iguaçu e Nova Prata do Iguaçu no último dia 4. Bombeiros de Pato Branco, Francisco Beltrão e dois vizinhos iniciaram as buscas com equipes de mergulho. Gostaria de salientar que é uma região muito complexa, complicado o mergulho lá, por se tratar de uma área onde temos muitos pescadores. Então, a gente se depara. É, com redes, muitas linhas, cordas, então é uma área de, de busca de um certo risco para as equipes que estão desempenhando o trabalho. Por conta disso, é mobilizado todo um efetivo e é su, feita essa, essa essa substituição dos mergulhadores porque é uma área muito tensa, muito perigosa. Nesta semana as buscas se concentraram na superfície quando o corpo foi encontrado. Populares avistaram um objeto que poderia ser o corpo. As nossas equipes já estavam na região próxima onde foi avistado. Foi feita a verificação e constatou-se que tratava-se do corpo do jovem. É algo curioso, porque é, ali a influência do, do, no, no rio Jaracatiá vem do, rio, do nível do rio Iguaçu. Então, não é a primeira vez que a gente encontra ali é, o corpo rio acima. O corpo do rapaz de 23 anos, morador de Nova Prata do Iguaçu, foi removido ao Instituto Médico Legal de Francisco Beltrão.